Rikte bir bot. Samet'le hepsi kilogramı bir soru kategori. Bot veriyor. Rigi. Tito Kukaşu. Mıkrile Karaboyka. Mikhail Kabilaşvili. Thank you.
puxa o ícone assim. Acho que vai ficar útil, vai dar pra ele aí. Chega aí, chega aí, queria, tá tudo. Come on.
Hadi git, hadi git.
Vinícius. Cadê o árbitro? Cadê o absurdo? Cadê o Vinícius? Cadê o árbitro? Cadê o árbitro? Volte, volte, volte. Volte, volte, volte. Volte, volte, volte. Volte, volte, volte. Thank you.